Depois de chamar a atenção nas redes sociais com declarações pra lá de controvérsia que de fato dividem opiniões, a modelo Andressa Urach volta a ser notícia aqui em nosso canal. Eu fico indignado com uma coisa dessa, mano. E dessa vez a treta envolve outro personagem, a Cleo Loyola, youtuber e espiritualista. Eu tô aqui chocada, eu tô passada! Segundo a Cleo, ela recebeu um pedido de alguém ainda não identificado para fazer uma previsão sobre o futuro da ex-evangélica e agora profissional da Casa da Luz Vermelha, Andressa Urach. Ah, é. Segundo as previsões, o futuro da, vamos dizer, modelo Andressa Urach não é dos melhores. Presta bem atenção o que espera essa moça em um futuro bem próximo, segundo a espiritualista e youtuber Cleo Loyola. Nossa, é muito forte. Ô, bonito, meu povo, o Vortex me pediram aí uma previsão pra Andressa Urach, né? Andressa Urach, né? Que gosta de dar uns beijinhos aí nos bichinhos, mas diferente, né? Ela aí que já fez aqueles negócios, sabe o que que é? Com o cachorro, fez também, né? Amor, vamos dizer assim, com o irmão, entendeu? E agora é a hora realmente de ser confirmado que ela tá grávida do filho. Pediram aí pra mim fazer uma tiragem de cartas. E eu fiz a tirada de cartas, né? Deu aí a roda da fortuna, ela ganhando muito dinheiro. Mas que realmente o filho se apaixonando pela mãe por ver ela naquela nudez, né? E ali os dois realmente tendo um caso. E Andressa Urach ficando grávida do seu filho, o Arthur. Vai ser um choque pro Brasil inteiro e pro mundo? Não, gente. Depois de tanta coisa que ela fez, de não ter vergonha na cara, né? De voltar pra lama como ela voltou. E ter uma criança pequena, onde ela praticamente deu pro ex-marido pra cuidar. Porque ela renuncia sempre os próprios filhos por causa dos seus prazeres. O que, que tem isso demais? Confirmado, através da espiritualidade, Andressa Urach, grávida do próprio filho. Você também teria coragem de engravidar do seu filho? Quando perguntado se vai querer entrar com uma ação contra a Cleo, o filho da modelo diz que prefere que ela mesma morda a própria língua. Tô sabendo, vai. O que processar, gente? Deixa ela morder a própria língua. Daqui a pouco vocês vão ver. Lembrando que se as previsões de fato se concretizarem, estará caracterizado o ato do incesto, que segundo informações extraídas do site da Câmara dos Deputados, incesto não é crime no Brasil, a não ser que envolva pequenos. Mas esse é um assunto que divide opiniões. Existem pessoas que saem em defesa da Andressa Urach, como existem também outras pessoas que repudiam o seu comportamento. E aí, qual a sua opinião em relação a esse fato? Você acha que isso é só especulação dos haters da modelo ou de fato algo de diferente pode estar acontecendo entre os dois? Deixa a tua opinião aqui nos comentários. E se você deseja receber outras informações como essa, não esquece de deixar o teu like nesse vídeo, de se inscrever no canal e ativar as notificações. Te vejo nesse próximo vídeo que aparece em sua tela e até mais.